Estás tão bonita hoje. Estás tão bonita hoje. Os teus cabelos, a testa, os olhos, o nariz, os lábios. Este é o amor sobre a cor de seu olhar. O amor não rende juros. É verdade que um baixo amor os fortes enfraquece. Nos países humanos, o amor mistura-se muito com palavras equívocas. É mesmo assim. Embora eu viva aqui, é difícil e com rigor de tudo. Sempre a respeito de um coração contido e intensivo das figuras. Este dia será sempre hoje, na minha alma. Hoje compreendo os vírus, a idade da rocha, dizendo palavras profundas. Seguir a luz das escolhas do homem. Entre os condores do tubo, para encontrar um abraço nos tronos. Meu pântano de rosas afogadas, por ti me reconheço e contradigo. Chamo das palavras mágoas, joio e frio, apenas por ternura, por verdade.